em forma, mais feliz, produtivo. Confortável, não beber muito, exercício regular no ginásio, 3 vezes por semana, relacionar-nos melhor com os colegas de trabalho, um condutor melhor, mais paciente, um carro mais seguro, dormir bem, sem sonhos maus, sem paranoia. Tratar bem os animais, não matar uma aranha. Manter o contacto com velhos amigos, ir beber uma bebida de vez em quando. Ter uma relação, mas sem paixão. Ajudar os outros por caridade. Aos fins de semana, ir ao supermercado. Não matar animais, nem atirar água quente para cima de formigueiros. Lavar o carro, também aos fins de semana. Nunca mais ter medo do escuro, nem das sombras do meio-dia. Nada ridículo, infantil ou desesperante. A um melhor ritmo, mais devagar, mas mais calculado. Ir verificar o crédito ao banco. Um buraco na parede, favores por favores. Sem hipótese de fuga, preocupado, mas sem poder. Membro da sociedade, com responsabilidades, informado, pragmatismo, não idealismo. Nunca chorar em público, menos hipóteses de ficar doente. Uma boa memória, continuar a chorar num bom filme, beijar com saliva, nunca mais ser vazio, como um gato. Amarrado a um pau. Um porco. Numa jaula. Em antibióticos.